E, ó, isso aqui é uma arquibancada, tá vendo? No Elite Master aqui, ó. Aí você vê. Fizemos a rede na parte de trás. Fizemos ela na lateral. Aí, ó, que beleza. Telas Jacuri, sempre protegendo vidas. As crianças não saem, tá vendo? Olha o jeito que ficou. Fecha até em cima. Ali. Gancho com PU no chão, tá vendo? Aí você vê aqui, bancada, criança segura. De Jacuri para o mundo. Olha como que ficou bacana. E até o ângulozinho ali foi feito. Ficar bonitinha.